Fala galera do YouTube, beleza? Aqui trazendo mais um vídeo aqui pro canal One Game. Estamos aqui com com o build 10 do MCP0 por todo. A única novidade que teve foi as skin pack, as novas City Folk e tal. E tal, sei lá o que. Bem galera, esse foi um review bem rápido do MCP 0.11.0 Alfa Build 10, download tá na descrição. Valeu!